cansado, já chega. Eu não vou responder perguntas que eu já respondi. Eu sei que é difícil para vocês entenderem tudo isso. Ainda mais porque falta muito avanço tecnológico para vocês começarem a compreender a lâmina do tempo, a onda quântica, que é o princípio básico para a viagem temporal. Tá bom. Mas essa vai ser a última vez, ok? Última vez. Eu vim de 2083. Fui escalado depois de me selecionarem para a Polícia Temporal, na Guiana Continental. Ainda não existe nessa lâmina do tempo. Virá existir daqui a uns 30 anos. Na minha lâmina do tempo, aconteceu um apocalipse catastrófico. Não sabemos o ponto da origem disso tudo. Sabemos que em 2024, mas não sabemos nem dia nem um mês. Mas sabemos que alguma empresa de fachada que está fazendo testes genéticos para aumentar a vitalidade de alguns organismos testados em humanos. Humanos encontrados nas ruas, descartáveis. E eu vim para resolver tudo isso. Mas não, eu tô perdendo meu tempo aqui com vocês, respondendo perguntas idiotas. E perder tempo é um luxo que eu não posso ter.